Bora plantar então. Esse aqui, ó. Repolho, mesmo dia de repolho, que hoje eu vou plantar. Esse aqui é brócolis, beterraba e alface lisa. Hoje eu vou plantar uma batata também, que olha como é que ela tá bonita. E chuchu. Hoje eu vou plantar esses dois chuchu também, que tá no ponto. Então vamos lá. Já tem alguns pezinhos que eu plantei da outra vez, alguns morreu. Tem uma aqui sentida, olha, algum bicho comeu as folhinhas dele todinha. Olha, tá bem pequenininho esses aqui. Aquele ali eu plantei agora. E esses aqui já estavam. Esse aqui tá um pouquinho maior. Aqui como é que sai, tão bonitinho. Vamos lá.